Olá, tudo bom? Com você, meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal Host2B. No vídeo de hoje, eu vou ensinar para você como vender e-book com WordPress. Mas antes, já deixa o like nesse vídeo e se inscreva no canal pra estar tá apoiando nossos tutoriais. Então, para essa aula, eu já acessei aqui o meu site do WordPress e eu vou considerar que você já tem uma hospedagem de sites e já tem um WordPress instalado. Então, caso você não tenha, você tem que contratar um plano de hospedagem. Existem diversas empresas, Hostinger, HostGator, LocalWeb, GoDaddy, diversas. Porém, nesse vídeo eu vou focar já direto no WordPress para a gente não ter um vídeo muito longo então já estou aqui com a página inicial do WordPress aberto, vou acessar o painel. Então vou vir aqui na URL acima, digitar /wp-admin para acessar meu painel. Então dá um enter, será então aberto a página de login e aqui eu vou colocar meu usuário e senha. E depois de colocar o usuário e senha, eu vou clicar no botão à direita acessar para entrar no painel do WordPress. Então basta clicar. Então já dentro do nosso painel do WordPress o que nós vamos começar aqui é fazendo a instalação dos plugins e do tema. Então primeiramente vamos instalar no lado esquerdo, na barra lateral, vai ter a opção de plugins, nós vamos clicar. Será aberto a página de plugins, se você instalou agora o WordPress, geralmente não vem nenhum plugin disponível, não está nem instalado. Então nós vamos acima clicar no botão adicionar plugin. E aqui em adicionar plugin vai abrir a biblioteca do WordPress. Então aqui tem uma biblioteca com diversos plugins e nós iremos no lado da esquerda, vamos em pesquisar plugins e vamos começar instalando o plugin do Elementor. Então vamos digitar a palavra Elementor. Então, do seu lado, você vai utilizar o Elementor. Então, eu digitei, apareceu diversos plugins. O que nós vamos utilizar é o plugin chamado Elementor Website Builder. E nós vamos clicar no botão Instalar agora. Basta clicar. Ele está fazendo a instalação, então vamos aguardar. E após instalado, basta clicar no botão Ativar. Prontinho! Com isso, agora já fez a instalação do Elementor. Tem algumas configurações para fazer no Elementor. Eu vou ignorar esse passo aqui. Então eu vou no lado da direita, lá em cima, e vou clicar no x. E com isso eu já fechei a instalação do Elementor. Ele já está instalado funcionando, era só algumas configurações que a gente não precisa fazer. Agora vamos voltar novamente no lado da esquerda em plugins. Vamos clicar, em acima, em adicionar plugin. E agora, no lado da direita, na barra de pesquisar, nós vamos estar a palavra WooCommerce. Que é esse o grande plugin que nós vamos estar utilizando aqui, que é o plugin que nos permite criar uma loja dentro do WordPress. Então é esse plugin que nós vamos utilizar. Então nós vamos do lado esquerdo, vai aparecer o plugin do WooCommerce e nós vamos clicar no botão instalar agora. E após instalar, basta clicar no botão ativar. Com isso, vai abrir a página chamada Welcome to Who. E vamos clicar no botão agora escrito Setup My Store. Então, Vamos lá configurar minha loja. Vou clicar aqui. Ele vai perguntar o que nós estamos fazendo ou o que melhor descreve a gente. Tem opção: estou apenas começando meus negócios, já estou vendendo, estou montando uma loja para um cliente. Eu vou selecionar a primeira opção, clicar em continuar. E agora ele vai pedir um pouco mais de informação sobre a nossa loja. Você pode colocar o nome da sua loja. Então você pode colocar o nome que desejar. Eu vou deixar o padrão site tutorial que eu uso aqui nos vídeos. Você pode colocar o nome que preferir. E aqui abaixo fala que não você não tem que se preocupar que isso pode ser alterado mais tarde então você pode alterar o nome da sua loja depois tranquilamente. Abaixo ele vai perguntar qual tipo de produto ou serviço que você vai vender na sua loja e aí você pode colocar o valor que quiser. Eu vou colocar aqui de exemplo eletrônicos e computadores mas isso não vai afetar muito na sua loja é apenas uma informação da configuração. Em seguida ele vai perguntar onde a sua loja está localizada. Aqui sim é importante. E você pode estar a opção de Brasil e vai ter os estados e você vai escolher o estado onde você mora. Eu vou colocar aqui Santa Catarina e do seu lado você pode colocar São Paulo, pode colocar a informação que desejar e abaixo clicar em continuar. Na página seguinte ele vai pedir para você instalar alguns plugins que ele recomenda. Então, por exemplo, o plugin do Jetpack, o plugin do Mailpost, o plugin de campanhas do TikTok, o plugin do Pinterest, o plugin do Google, o que eu vou fazer é desmarcar todos, eu não recomendo instalar nada junto com outro plugin, recomendo que você se quiser instalar qualquer outro plugin desse faça depois separadamente que a configuração fica melhor ainda. Então depois de desmarcar tudo, vamos clicar abaixo continuar e agora vamos aguardar enquanto ele está configurando, agora será então aberto a página do e-commerce. E essa é a página inicial, ele já mostra algumas coisas para você fazer. Então aqui ele fala para você adicionar produtos, para você escolher um tema, definir os pagamentos, adicionar as taxas, adicionar o sistema de entrega e também a dica para obter mais vendas e tem mais algumas outras recomendações que você pode fazer. Aqui o que nós vamos fazer, nós vamos primeiramente definir os pagamentos. Então agora a gente já tem o um elemento que é o que nós vamos utilizar para criar a nossa página inicial. Já temos o e-commerce que é o que a gente utiliza para criar a nossa loja e agora nós vamos definir o sistema de pagamento e depois aí vamos para o tema e criar a nossa página inicial. E aqui para esse vídeo nós vamos utilizar o método de pagamento do Mercado Pago. Caso você prefira usar algum outro como PagSeguro, Pagarme ou qualquer Gateway de pagamento você pode utilizar, basta ver algum tutorial. E pular a parte do Mercado Pago. Então aqui o que nós vamos fazer é, vir, então, no lado esquerdo, novamente abaixo lá na opção de plugins e aqui em plugins vamos clicar no botão Adicionar Plugin. Será então aberto a página de biblioteca dos plugins do WordPress. Agora nós iremos no lado da direita na barra de pesquisar plugins. Nós vamos clicar e aqui nós iremos digitar Mercado Pago. Ao pesquisar, então ele vai mostrar diversos plugins da biblioteca disponível. E no começo ele já vai aparecer Mercado Pago para o Commerce. E você pode ver que ele é direto pelo próprio Mercado Pago. Então, esse plugin aqui você vai clicar no botão instalar agora. Basta clicar. Prontinho, o plugin já foi instalado e você irá clicar no botão ativar. Feito isso, agora o plugin do Mercado Pago já foi ativo corretamente nasceu o comércio no seu WordPress e agora você precisa configurar ele. Para configurar, nós iremos do lado esquerdo, no menu lateral, vamos vir aqui na opção do WooCommerce. Então você vai colocar o mouse em cima do comércio vai aparecer um submenu na direita e como último botão vai estar tá escrito Mercado Pago. Nós iremos então clicar. Será então aberto na página de configuração do Mercado Pago e aqui nós vamos ter as quatro configurações que nós Precisamos fazer no nosso WordPress. O primeiro é integre a loja com o Mercado Pago. Então, para você integrar, você vai clicar. E ao clicar, será aberto o campo para você preencher as credenciais de produção. Para você ter essas credenciais, basta acessar a conta do Mercado Pago e já tem um botão de atalho escrito consultar credenciais. Então basta clicar nesse botão. E ao clicar ele já vai abrir a aba de credenciais. Então aqui já vai diretamente redirecionar para a página que a gente precisa. Senão a gente vai ter que acessar o mercado pago. E acessar diversas páginas. Aqui já deixa tudo aberto certinho. E nessa página então vai ser a credenciais. E aqui vai ter a credencial de produção. Ou seja, o sistema para vender de verdade na sua loja. E o credenciais de teste. Isso aqui você vai usar... Para conseguir fazer testes com o cartão de crédito sem ele cobrar de verdade, apenas para ver se o sistema está funcionando, eu, no meu caso, eu vou vir na opção credenciais de produção. Nós iremos clicar e, ao clicar, ele vai mostrar então as informações da Public Key e do Access Token, que são as duas informações que nós vamos utilizar. Então, aqui você pode vir onde está escrito Public Key, vai aparecer o código da chave pública, que é o código da nossa credencial. E no lado direito você pode ver que vai aparecer um botãozinho para copiar. Nós iremos clicar, ele vai copiar e podemos voltar para o WordPress. E aqui no WordPress, então vai ter credenciais de produção e um campo escrito public key. Então nós vamos aqui na public key e vamos colar. Após colar, agora ele vai pedir abaixo access token. Podemos voltar no Mercado Pago e abaixo vai ter então o access token, ele está privado, porém se você clicar no link vai mostrar, e você pode vir no lado da direita e clicar no botão de copiar também, e ele vai copiar para o seu Ctrl C, então vamos deixar assim, voltamos para o WordPress, e no campo Access Token, nós vamos dar um Ctrl V para colar o código de acesso, então agora já foi a que o Access Token, no lado da direita vai ter a opção de credenciais de teste, por você só vai botar as informações para testar. Para valer aqui no credenciais de produção, mesmo. E após colocar esses dados, basta vir abaixo na esquerda e clicar em salvar e continuar. Após salvar, ele já dá um aviso acima que a sua loja saiu de modo teste para a produção, já que eu coloquei apenas as credenciais de produção e as credenciais já foram atualizadas com sucesso. E agora na segunda opção vai ter personalize seu negócio e para personalizar você vai colocar as informações sobre a sua loja o primeiro de tudo é o nome da sua loja na fatura dos clientes e aqui você vai colocar como será exibido quando um cliente comprar na sua loja você pode colocar o texto que quiser eu vou colocar apenas como loja tutorial que é o identificador da minha loja em seguida vamos ter identificação e atividades do mercado pago é apenas um prefixo que vai ser WC de um traço e vai aparecer o nome do pedido. Vamos deixar assim mesmo. E abaixo, categoria da loja. Aqui você pode clicar e colocar na categoria que mais se encaixe com o que você trabalha na sua loja. Eu vou deixar a opção como Order Categories. E por fim, nós vamos no lado da esquerda abaixo, Salvar e continuar. Em seguida, nós temos a opção de configurar os Meios de Pagamento. Eu vou deixar isso por enquanto. E vou pular direto para a opção 4, teste sua loja antes de vender. Aqui ele já ativou o modo de produção. Porém, se do seu lado ficar como modo teste, você vem, seleciona a opção modo vendas produção e clica em salvar alteração. Prontinho. Agora vai ter a opção 3, configure os meios de pagamento. Aqui ele tem essa opção que a gente pode ir direto, porém o que eu vou fazer é vir no lado da esquerda, no menu lateral e vir na opção onde está o commerce e depois no botão configurações. Será aberta a página de configurações do e-commerce já na aba geral. Porém, acima tem diversas abas. E nós vamos na opção de pagamentos. E já na opção de pagamentos, aqui ele vai ter os tipo padrão que é transferência bancária, cheque e pagamento e entrega, todos desativados. E agora, depois de instalar o plugin do Mercado Pago, vai aparecer o Checkout Pro que seria para compras com cartões salvo ou saldo no Mercado Pago opção de parcelamento sem cartão, que também é do Mercado Pago, e depois o padrão do checkout personalizado, que é débito e crédito, boleto e loteria e pix. E aqui você pode ativar os três, então você pode ver que aqui em ativo vai estar desativado, você pode clicar e ativar os três. Então ele vai ficar como checkout personalizado, débito e crédito, boleto loteria e pix, os três ativados, e depois você pode vir no lado da esquerda e clicar em salvar alterações. Com isso, agora ele já vai ativar o mercado pago corretamente no seu checkout. O que você pode fazer em cada um deles, você consegue fazer configurações avançadas. Por exemplo, aqui em Débito e Crédito, nós podemos vir no lado da direita e clicar no botão gerenciar. E após gerenciar, ele vai mostrar então que está ativo. Nós podemos colocar título no checkout da loja, débito e crédito. Podemos configurar a opção de converter moeda. Para caso alguém trabalhe com outro tipo de moeda, pagamentos via conta, mercado pago. E aí você consegue então alterar também algumas configurações aqui, como pagamentos via conta do mercado pago. Você pode configurar se você quer ou não, e depois salvar alterações do que você alterar. Temos a opção de boleto e loteria que você também pode gerenciar. Aqui você pode alterar o título, pode configurar os meios de pagamento. Então, se você não quiser, por exemplo,. Receber por pagamentos na loteria sem boleto apenas com boleto você consegue e também consegue alterar a data de vencimento do pagamento. Então, se você quiser, você pode botar para gerar um boleto com 3 dias de vencimento: 5, 10, fica ao seu critério. E após essas configurações, basta salvar as alterações. E por fim, nós temos a opção de Pix que você também pode gerenciar. E aqui o que você pode alterar é o título do checkout. O vencimento para pagamentos com PIX, ou seja, quanto tempo o PIX demora para expirar, pode ir de 15 minutos a 7 dias. E depois de alterar, você pode salvar as alterações. E se você quiser, você ainda pode ativar a opção do Checkout Pro e o parcelamento sem cartão. Fica totalmente ao seu critério. Com isso já finalizamos a parte de configuração do mercado pago. Então a gente já tem um sistema de pagamento aqui no nosso e-commerce. Nós iremos então no lado esquerdo no menu lateral. E agora vamos na opção de aparência. Vamos clicar. Será então aberto a página de temas e aqui ele vai mostrar os temas que você tem instalados dentro do seu WordPress. Por padrão ele vai aparecer esses três, porém nenhum desses é um tema muito bom para a gente usar aqui no WordPress. Que eles são padrões, eles são simples. Então o que nós vamos fazer é vir acima e clicar no botão Adicionar Novo Tema. Será então aberto a biblioteca de temas e aqui existe milhares de temas para você utilizar. Então tem os principais temas, o Hello Elementor, o Astra, o Ocean WP, o Neve, que são os principais temas de WordPress. E cada tema tem a sua qualidade, tem sua aparência. Então cada tema aqui vai ter um jeito de configurar uma personalização, um tipo de uso. Então você pode escolher o tema que desejar. O que eu recomendo aqui para utilizarmos nessa aula Vai ser o tema Astra, que é um dos melhores temas de WordPress, na minha opinião. Ele tem diversas configurações muito legais, além de ter diversos temas já prontos para utilizar. Então, aqui, se não tiver aparecendo o tema Astra para você, já logo de cara aqui na biblioteca, basta vir no lado da direita superior, em pesquisar temas, e digitar a palavra Astra. E ao digitar Astra, já vai aparecer então a primeira opção, o tema Astra. Nós vamos vir nesse tema e clicar no botão instalar. Então vamos aguardar a instalação e depois de instalado vamos clicar no botão ativar. Com isso então agora o plugin já foi ativo com sucesso então aqui já está utilizando o plugin do Astra e o que nós vamos fazer é vir no lado esquerdo no menu lateral até a opção de produtos. Vamos clicar e agora será aberta a página de produtos aqui do WordPress do WooCommerce. No seu caso assim como ele não vai aparecer nenhum produto e aqui onde nós vamos adicionar o nosso e-book pode ser e-book que você criou ou PLR não tem problema já que e-book tanto autoral quanto PLR funcionam da mesma forma e o que nós vamos fazer é clicar no botão criar produto será aberto a página de criação de produto ele vai dar um guia que eu simplesmente vou clicar em X e o que nós vamos fazer é bem simples vamos primeiro adicionar o nome do produto e aqui o nome do produto vai ser o nome do seu e-book, ou seja, como a pessoa vai ver na hora de comprar o e-book lá no checkout. Então você pode colocar o nome que desejar. Eu vou colocar exemplo: ebook traço como otimizar o seu site. E aqui você pode só colocar como otimizar o seu site, no caso, o nome do seu e-book, ou só colocar e-book, você fica ao seu critério, você vai colocar o um nome que você achar melhor. Após fazer isso abaixo, tem a opção descrição. E aqui na descrição a gente não vai colocar nada, pois o cliente não vai acessar a página do produto do WordPress. E sim uma landing page nossa desse book, desse PLR para ele comprar. Então ele não vai ter acesso, então na descrição você pode colocar nada. Abaixo você vai vir na opção dados do produto. Aqui nós vamos deixar como produto simples. Em seguida vamos marcar a opção de virtual e vamos marcar a opção de baixável. Com isso agora vai ter alguns campos para a gente configurar. Primeiro é o preço. E você vai colocar o preço desse e-book. Eu vou colocar, por exemplo, 29.99. Você coloca o preço que você achar melhor, o preço justo do seu e-book, então você vai colocar. Abaixo tem a opção de preço promocional, não vamos mexer com isso, pois a promoção a gente pode colocar lá na nossa landing page. Em seguida vai ter a opção de arquivos baixáveis. E aqui é onde você vai adicionar o seu e-book. Então você vai clicar em adicionar arquivo, ele vai pedir o nome do arquivo. Aí você pode colocar o nome que quiser. Eu vou colocar o mesmo nome do título do produto. Então, o e-book traz como otimizar o seu site. No lado à direita, vai ter o URL do arquivo. O que a gente vai fazer é vir no lado aqui mais à direita e clicar no botão escolher arquivo. Será aberta a opção de biblioteca. E vai ser aqui onde nós vamos colocar o arquivo do nosso e-book em PDF. E ele fala que, no meu caso, no meu site tamanho máximo de upload de 2 GB, então a gente pode subir um arquivo de até 2 GB. Então nós vamos subir o nosso PDF, então eu vou aqui no meu computador segurar o PDF, e arrastar ou clicar no botão selecionar arquivo e prontinho, agora ele adicionou o arquivo. Ficou então como otimizar o seu site, traço ele colocou um código PDF. Então aqui já está o arquivo do nosso e-book. Em seguida, eu vou vir no lado da direita clicar em inserir a URL do produto. Então, agora inseriu. Então a pessoa vai comprar esse produto pelo preço de 29,90 e ela vai ter acesso pelo nosso com e-mail e senha de cadastro dela, com o arquivo chamado e-book e ele vai fazer download nessa URL. Em seguida a gente tem a opção de limite de downloads. Você pode deixar ilimitado, então pode não configurar nada. Então, a pessoa pode baixar várias vezes, quantas vezes ela quiser. Ou você pode colocar apenas uma vez, então a pessoa vai poder baixar apenas uma única vez. Ou colocar o valor que quiser, por exemplo, ela pode baixar até cinco vezes. Fica o seu critério, eu vou deixar como limitado. E tem a opção de validade. Caso você queira, por exemplo, colocar que ela tem apenas 30 dias de validade para fazer o download desse arquivo, você pode colocar 30 dias. Fica o seu critério, se você deixar em branco, ele vai ficar como nunca, não tem validade. Após fazer isso, se você quiser, você pode vir no lado da direita, na opção imagem do produto vem definir imagem do produto ele vai abrir a biblioteca e você pode subir uma imagem desse produto então eu já subi uma imagem aqui de exemplo do meu e book e vou no lado da direita definir imagem do produto prontinho ele agora definiu então a gente configurou o título desse ebook então desse PLR por exemplo como otimizar o seu site colocamos o preço do produto e colocamos o arquivo baixável do e-book. Com isso agora todas as outras configurações não precisam ser feitas. Você pode só ignorar. E vir no lado da direita e clicar no botão publicar. Prontinho, já está publicado. Aqui ele vai mostrar o link do produto. Então a gente por exemplo pode acessar. Será então aberto a página do produto do nosso e-book. Então vai ter a imagem que a gente definiu. O texto que a gente definiu. O preço e o botão de comprar. Porém os nossos clientes não vão ver essa página. Eles não vão ter acesso a essa página. Apenas além de page onde nós vamos estar vendendo aqui esse ebook, esse PLR. Numa loja normal, o que uma pessoa faria acessaria essa página, clicaria no botão comprar, seria adicionada ao carrinho, ela vai ver o carrinho, vai aparecer aqui o carrinho e depois ela vai continuar para a finalização de compra e aí vai para o checkout para poder fazer a compra dela aqui do seu e-book. Porém, nós vamos pular todo espaço. Nós vamos vir apenas diretamente para o checkout. Então, o que nós vamos fazer é voltar no WordPress. Eu vou acessar aqui o painel para a gente continuar do painel. Então, nosso painel já está aberto. Vamos instalar o um novo plugin. Então, vamos lá da esquerda em abaixo na opção de plugins. Vamos acima, adicionar plugin. E agora, no lado da direita, em pesquisar plugin, nós vamos digitar a palavra direct em inglês. Então, ao digitar a palavra direct, Apareceu um plugin chamado Direct Checkout for WooCommerce. Ou seja, vai ser um plugin para e direto para o Checkout, ou seja, para a pessoa finalizar a compra. Então nós vamos clicar no botão instalar agora esse plugin. E depois de instalado, basta ativar. Agora o plugin já está ativo com sucesso, então aqui ó, o WooCommerce Direct Checkout. Nós vamos lá da esquerda, aqui na opção do WooCommerce e colocar o mouse em cima. Vai abrir o menu da direita e vai ter um botão escrito finalização direta. Vamos clicar e será redirecionado para a página desse plugin. Então nós vamos configurar aqui, alerta de adicionar o carrinho não. Edito cart link in Shop não adicionar ao carrinho redireciona. Nós vamos colocar aqui sim. Ele vai perguntar redirecionar ao carrinho para. Nós vamos ver onde está escrito carrinho e alterar para a palavra checkout. E aqui abaixo replace cart URL vamos deixar como não. Então vamos deixar como não apenas adicionar o carrinho redireciona sim e adicionar o carrinho adiciona para checkout feito isso vamos clicar no botão salvar alterações prontinho salvo com sucesso e eu vou demonstrar para você o que a gente alterou eu vou vir em produtos vou deixar aqui meu produto vou vir em ver o produto e aqui no produto agora se eu vim aqui clicar no botão comprar ele já vai redirecionar direto para o checkout e aqui você pode ver que ele mostrou que foi adicionado ao carrinho. A gente consegue remover isso depois. Ele ainda continua dando esse aviso. A gente vai conseguir remover. E que você pode ver que nos produtos ele ficou vezes dois. o do meu produto. Mas é porque como eu já estava acessando essa página. Ele usou os cookies da página. Então acabou acontecendo esse bug de ficar vezes dois. Com o valor duplicado. Mas você pode ignorar que isso não vai acontecer para o seu cliente. E o que nós vamos fazer agora é criar o URL. Para adicionar esse produto direto no carrinho sem precisar passar na página do produto. Então nós vamos voltar para a nossa página de produto. E aqui no produto você pode ver que no seu e-book, né? Seu PLR, ao colocar o mouse em cima, vai aparecer começo aqui uma ID. Esse ID é o código de identificação desse produto, e aqui ele é 453. Então, o que a gente vai fazer? Vai vir na URL do seu produto. Eu vou deixar aqui na página principal do site para ficar mais fácil. Você vai colocar o seu domínio. Depois de colocar o domínio, você vai editar barra. Vai editar barra. Em seguida, vai colocar um ponto de interrogação. Um ponto de interrogação. E agora vai editar add. Então, as letras add. Então, add traço teo, to. traço cart. Então, você vai editar barra. Ponto de interrogação, add-to-cart. -to em seguida, vai colocar um sinal de igual e, por fim, depois do igual, você vai digitar a ID do produto. Barra, interrogação, add-to-cart, o ID do seu produto. E o meu ID, como eu falei, é 453. Então, eu vou colocar 453. Esse é o ID do meu produto. Então, vai ficar domínio, barra, ponto de interrogação, add to cart igual 153 eu vou copiar essa url aqui por exemplo, vou recarregar a página agora eu vou colar essa url e dar um enter, e prontinho após dar um enter ele já redirecionou para a página do produto, e aqui você pode ver que foi adicionado mais um produto na minha página, então agora você já tem a url do seu produto então qualquer pessoa que clicar nessa URL qualquer pessoa e clicar no botão onde esteja essa URL vai ser redirecionado aqui para o seu checkout e vai poder comprar o seu e-book. O que eu irei fazer agora é salvar essa URL num bloco de notas para a gente usar depois e, em seguida nós vamos remover essa mensagem foi adicionada ao carrinho, eu não quero que era apareça. palestra, vamos remover o cabeçalho, então aqui tem o cabeçalho com o nome o meu site e os botões que vem por padrão, e também vamos editar aqui abaixo o rodapé para remover esse Powered by Teme Astra para adicionar o CNPJ da nossa empresa, por exemplo, ou só deixar apenas copyright. Então o que, que nós vamos fazer? Podemos voltar para o nosso painel. E aqui no painel, vamos do lado esquerdo, no menu lateral, na opção de aparência, vamos clicar. E aqui na página de aparência, na opção onde está ativo o Astra nós vamos clicar no botão personalizar. Prontinho, em personalizar ele vai abrir a página inicial, que ainda não tem nada, pois a gente não criou a nossa página inicial. Nós vamos criar uma landing page, porém vamos deixar para depois, mas agora a gente vai remover o cabeçalho. Para remover o cabeçalho é bem simples, basta vir no lado da esquerda no menu lateral, na opção construtor de cabeçalho, vamos clicar, ele vai abrir o construtor, e para a gente remover a gente só vai tirar os elementos. Então aqui no construtor que fica abaixo, no meio, vai ter a opção título do site logo, e um X, nós vamos clicar no X, vai remover, e no lado da direita vai ter a opção de menu principal, nós vamos clicar no X também, e prontinho, agora o cabeçalho já foi removido com sucesso. E agora o que iremos fazer para remover aquela mensagem de adicional do carrinho, é vir aqui no lado esquerdo abaixo, na opção CSS adicional, vamos clicar, ele vai abrir, o campo do CSS, eu vou minimizar aqui o texto, e vai ter o campo para a gente digitar o nosso código. O a gente vai digitar é bem fácil. Vamos colocar um ponto, depois vamos digitar a palavra e-commerce, depois do e colocar um traço, digitar a palavra message, que seria mensagem em inglês. Vamos dar um espaço, colocar um sinal de chaves. Então, ao colocar o sinal de chaves, ele já vai abrir e colocar os dois. E chaves é esse símbolozinho aqui, nós vamos utilizar e depois de colocar chaves eu vou vir aqui no meio e apertar uma vez enter. E após apertar uma vez enter ele já colocou na linha do meio em branco e as chaves no final. E que nós vamos digitar a palavra display, depois colocar dois pontos, vamos digitar a palavra none, vamos dar um espaço none e por final colocar um ponto e vírgula. Prontinho, com isso você cria um CSS adicional para ele remover então o elemento do e-commerce-message, ele vai ficar como display none, ou seja, ele não vai aparecer, e feito isso removemos o cabeçalho e adicionamos o código para não aparecer a mensagem de adicionado ao carrinho. Por fim, podemos vir aqui na setinha acima para voltar, e agora nós vamos personalizar o rodapé apenas mudando a mensagem de copyright. Então eu posso vir aqui no rodapé, vir na opção construtor de rodapé, clicar nele e vai aparecer então aqui o rodapé e o botão escrito copyright. Podemos clicar em cima do copyright. Ele vai abrir o texto, então vai aparecer a mensagem copyright. Depois, entre conchetes, o texto copyright, que é o símbolo copyright. Depois, o ano atual, o título do site. Em seguida, o texto powered by e o tema autor, que seria o autor do tema, eu posso excluir tudo até o título do site, então eu vou deixar como título, mas se você quiser, você pode excluir o título e editar qualquer coisa ou deixar apenas copyright e o ano ou deixar apenas copyright, fica ao seu critério, mas eu vou colocar aqui copyright, vou editar o texto. Todos os direitos reservados. Traço. Vou colocar o nome da minha loja ou o nome da sua empresa que está vendendo o e-book como site tutorial. Por final, vou dar mais um traço e digitar o CnPJ. Dessa empresa. Caso você não tenha CNPJ, você não precisa colocar. Isso é apenas um exemplo. Então, aqui coloquei um CNPJ fictício para exemplo. Então, ficou então copyright, todos os direitos reservados, o nome do meu site, da minha empresa, traço um CNPJ, para as pessoas confiarem mais nessa venda e poderem consultar o CNPJ também. Feito isso, nessa página internamos as configurações. E vamos clicar no botão publicar. Então, é um publicado com sucesso. Agora, depois de publicar, vou abrir o meu site, apenas a URL. Vemos que já não tem o cabeçalho. E abaixo vai estar tá o rodapé que a gente colocou então. Então as duas configurações que a gente fez no personalizar funcionou. E vamos testar para ver se adicionar o adicional carrinho foi removido. Então, eu vou vir na URL e digitar o meu link do meu produto, do meu e-book. E vou dar um enter. Prontinho, agora ele adicionou mais um, então ficou vezes 4 aqui e não mostrou mais a mensagem adicionada ao carrinho. Então, perfeito, feito com sucesso. E agora a pessoa já vai poder acessar aqui e comprar o e-book dela. E com isso, agora você já conseguiu configurar a parte para vender um e-book, para vender um PLR. Aqui com o WordPress já está funcionando perfeitamente. E a única coisa que falta agora é você criar a página para vender esse book, esse PLR. E eu vou ensinar para você criar uma página agora. Para o vídeo não ficar muito longo, eu não vou dar muitos detalhes da página, mas eu vou dar de presente para você o modelo. Gratuito para você criar essa página. Então, o que nós vamos fazer? Voltar no nosso site, painel do WordPress. Então, eu já estou no painel. Agora, vamos novamente no lado esquerdo no menu e vamos vir na opção de modelos. Vamos clicar no botão escrito modelos. Será então aberto a página de modelos e aqui vai ser os modelos já feitos no elemento do seu WordPress. E o que nós vamos fazer é vir acima e clicar no botão importar modelos vamos clicar e aqui ele vai pedir para a gente escolher um arquivo de modelo .json ou .zip e o que iremos fazer em seguida é acessar o site do hostube.net. o link dessa página está na descrição onde aqui tem um template gratuito de landing page do WordPress e é essa landing page que você vai utilizar para vender o seu e-book ou seu PLR então o que nós vamos fazer é acessar essa página, lembrando o link dela está na descrição e vamos clicar no botão Download Lend Page vamos clicar e será feito o download de um arquivo chamado LEND-PAGE-WORDPRESS.ZIP que é o um modelo, ele tem apenas 5 KB, que é o modelo do WordPress vamos voltar aqui para o elemento e na opção para você escolher um arquivo .zip ou .json você vai vir escolher arquivo ou vir na barra de download e arrastar esse arquivo até a opção do botão escolher arquivo. Vamos soltar e ele vai adicionar então aqui o arquivo desejado. E vamos clicar no botão importar agora. Ele vai dar uma mensagem de JSON. Nós vamos clicar em continuar e depois ele vai pedir para emitir um vídeo de arquivo sem filtrar. Vamos clicar em habilitar e importar e vamos aguardar a importação. Prontinho após você aguardar alguns segundos, ele atualizou a página. E adicionou então a opção de Land Page, que é o nosso modelo de WordPress. E agora o que iremos fazer é criar uma página com esse modelo. Então vamos no lado esquerdo. No menu lateral, na opção de páginas, vamos clicar. Será aberto a aba de páginas, vai mostrar todas as páginas que você tem criado dentro do WordPress. E as páginas aqui são os padrões do e-commerce, não vamos mexer nela, vamos deixar como ela está. E agora nós vamos vir acima e clicar no botão adicionar nova página. Será aberto o editor de nova página e aqui ele vai pedir para adicionar um título. Você pode colocar o título como o nome do e-book. Como início, como você quiser, fica o seu critério. Eu vou colocar apenas como início. O nome, você pode colocar o nome que desejar. Aqui eu vou utilizar essa página como a página principal do meu domínio. Se você quiser utilizar como uma subpágina, por exemplo, barra o nome dessa landing page, você vai colocar o nome da landing page Aqui no campo adicionar título em vez de início. Mas eu vou usar essa página de início, então eu vou colocar como início. Feito isso, vamos clicar acima no botão editar com Elementor. Será então aberto a página do Elementor. E aqui no meio vai ter a opção solte, widgets aqui e dois ícones. Nós vamos clicar no ícone de pastinha. Será aberto um pop-up com opção de modelos. Por padrão vai ver os modelos de blocos, que é do próprio Elementor. Tem a opção de páginas e a opção de meus modelos. Nós vamos em meus modelos e vai aparecer aqui landing page adicionado pelo seu usuário, é um tipo página e nós vamos clicar no botão à direita inserir. Vamos clicar e aguardar. E prontinho, com isso agora landing page já foi adicionado com sucesso ao é seu página, então agora a land page já está aqui dentro da sua página e você pode ver essa land page que você vai ter totalmente gratuito para criar a sua página e vender o seu e-book e vender o seu PLR ou vender o que você quiser. Aqui o modelo ele é 100% editável, então você consegue editar tudo o que você quiser para editar é muito simples vamos dar um exemplo aqui no texto onde está escrito basta você clicar em cima ele vai abrir no lado da esquerda o modelo para você editar então eu vou editar aqui por exemplo onde está esse texto vou colocar como e-book e abaixo vou colocar o nome desse ebook apenas um exemplo então eu botei aqui como otimizar o seu site mas você pode colocar o texto que desejar para não deixar essa aula maior do que ela tá, eu não vou focar aqui no elemento então mas para editar é bem simples aqui na imagem por exemplo basta você clicar na imagem vai aparecer a opção de escolher imagem você pode clicar ele vai abrir a galeria de imagem e você pode subir a imagem que você quiser eu vou colocar por exemplo a imagem do meu e-book, que foi a mesma que eu usei lá no produto, mas você pode colocar a imagem que quiser, vai aparecer aqui imagem, a gente consegue alterar o tamanho dessa imagem, então você pode escolher. Então depois de escolher o tamanho, agora você pode colocar todas as informações, então aqui tem a opção de imagem, para quem é esse produto, mais opções para você colocar texto, quanto vai custar tudo isso, então vai ter uma opção de preço, que você pode colocar parcelado ou valor à vista, botão para a pessoa comprar esse produto, sistema mensagem de garantia, depoimento em vídeo, depoimentos em imagem e texto, mais um bloco de valor, mais outra informação, um FAQ e mais por fim um botão de comprar. Então todas essas informações estão para você editar. Caso você queira aprender de fato a utilizar o Elementor ou criar uma landing page, eu tenho um tutorial completo Ensinando a criar a landing page, ou utilizo esse mesmo modelo aqui. E esse tutorial da landing page está na descrição, onde eu mostro você a personalizar 100% essa página do zero para você conseguir criar a sua landing page. Nesse caso que a gente está utilizando para o e-book. Então você vai personalizar tudo, vai trocar todos os textos, colocar os vídeos, colocar os depoimentos, fazer tudo que você tiver que trocar. E por fim você vai alterar os links dos botões. Então, para alterar o link do botão, você vai clicar no botão. E ao clicar em cima do botão, vai aparecer no lado da esquerda a edição do botão e vai ter a opção do link. E vai estar tá como um jogo da velha O hashtag, você vai apagar e colocar o URL que a gente criou anteriormente. Então vai ser seu domínio barra ponto de interrogação add to cart igual o ID do e-book. Então você vai colocar isso em todos os botões. Então a pessoa vai clicar nesse botão. E vai ser redirecionado lá para o Checkout. Então você vai mudar a URL em todos os botões. Então vou vir aqui quero esse produto, vou alterar o botão, colocar o URL do produto. Mais abaixo também, vou alterar esse produto, colocar o URL. Vou vir abaixo e por fim adicionar no último botão. E lembrando, novamente, todas as informações são 100% editáveis. Então, basta clicar e editar. Mas eu não vou estar aqui para não deixar esse vídeo mais longo do que já está, já que a ideia é ensinar para você como vender um e-book, como vender o seu PLR aqui com o WordPress. E prontinho, após você criar essa landing page incrível, basta você publicar. Então, vindo lá da esquerda e clicar no botão abaixo, publicar. Então basta publicar. E prontinho, a página já está online. Você pode clicar no botão dar uma olhada e ele vai abrir a página. Então aparece site tutorial na URL, barra início, e vai aparecer essa página. Ou se você colocou qualquer outro nome, vai aparecer barra o nome da página que você colocou. Qual é a última configuração que eu vou fazer aqui? É remover esse início para que quando eu acessar apenas meu domínio apareça aquela landing page. Isso é muito simples. Então eu vou voltar aqui no WordPress. Para sair para o painel, vamos para o lado esquerdo. Lá em cima, no ícone das três barrinhas, vamos clicar e vamos clicar no botão sair. Ao clicar, vai abrir de volta a página inicial do seu painel. E agora você irá no lado da esquerda, novamente no menu, lá abaixo, na opção de configurações, colocar o mouse em cima. Vai aparecer um menu e aqui você vai vir na opção Leitura. Basta clicar em Leitura e, ao clicar, vai abrir a opção de Configurações de Leitura. E aqui nós vamos na configuração acima: Sua página inicial exibe, aí vai ter a opção de Seus Posts Recentes ou Uma Página Estática. Nós vamos selecionar a segunda opção: Uma Página Estática e vai abrir dois campos. Página inicial ele vai pedir para selecionar, você pode clicar e vai ter as páginas disponíveis e nós vamos selecionar a página início ou o nome da página que você colocou. Abaixo a opção de página de posts vamos deixar sem alterar e prontinho com isso agora feito basta vir abaixo e clicar no botão salvar alterações. Vamos clicar e prontinho a alteração já foi salva. Se a gente acessar o nosso site agora ao acessar apenas a nosso URL ele já vai abrir a nossa landing page com o nosso produto, e aqui qualquer botão que você clicar, eu vou aqui, por exemplo, quero esse produto, ele já vai redirecionar automaticamente para o checkout. Aqui o checkout eu não personalizei ele, mas se você quiser, você consegue personalizar o checkout com o Elementor para deixar ele mais profissional ainda. Se você quiser, basta pesquisar aqui dentro do canal, tem tutorial ensinando a personalizar o checkout, mas para o vídeo não ficar maior ainda, eu não vou fazer isso. Pois o intuito de conseguir ensinar você como vender o seu e-book, como vender o seu PLR, já foi feito com sucesso. E a pessoa então vai acessar o seu site, ler todas as informações sobre o seu e-book, ficar encantada no seu e-book, clicar no botão quero esse produto ou quero esse e-book. Vai ser redirecionado para a página de finalização de compra, que eu tenho certeza que você consegue personalizar e deixar mais incrível ainda por fim ela vai colocar as informações dela de compra preencher os dados se vai querer usar o débito ou crédito ou pagar no boleto ou pix e vai finalizar o pedido e após finalizar o pedido ela vai ter acesso ao download do e-book então eu espero realmente que essa aula completa tem ele ajudado que eu tenho ensinado a você como você vai conseguir vender o seu e-book, seja um e-book autoral ou um PLR aqui utilizando o WordPress. Então você vai pagar apenas a hospedagem, não vai precisar estar pagando nenhuma comissão para nenhuma plataforma como Hotmart ou Quipify e você vai conseguir fazer muitas vendas aqui pelo WordPress. Então eu espero que essa aula tenha lhe ajudado. Se lhe ajudou e você quiser fazer alguma contribuição aqui no canal Basta clicar no botão abaixo, valeu demais, e fazer uma contribuição financeira para o canal. Qualquer valor vai ser de grande ajuda para continuarmos o nosso projeto. E espero lhe ver numa futura aula ou outro vídeo aqui no canal. Nos vemos no próximo vídeo e tchau!